faça seus pecaches, quer dizer, faça os mods doidos. Aqui quem Fabi, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio de Eldon Craft. Davi Games TV. Sim, gente, voltamos com essa série Eldon Craft, a série tão querido. Voltou que vocês pediram. E gente, né, eu tenho que fazer. Eu vou ter que desmanchar essa parede, gente, que eu tô construindo, mas isso vai. Eu vou destruir isso tudo que eu fiz, foi muito alto. Eu nem lembro por o que eu fiz, mas está feito. Então, vamos começar a minerar tudo. Quando eu terminar de minerar, eu volto. Gente, eu já tô terminando de quebrar aqui. Demorou, mas... Gente, nesse vídeo eu vou mostrar toda a evolução que eu fiz nesse tempo que eu tava fora de Eldon Craft. O mundo tá muito irado. Falando nisso, vou pegar meu trampolim e Gente, por isso que tava sumido. Ó, que eu fiz, ó. Eu coloquei um bicho aqui embaixo. E aí eu tirei e aí eu apareci. E gente, hoje eu vou mostrar a evolução que no último episódio de Eldon Craft eu só fiz a base. Gente, vocês estão... Eu fiz uma evolução muito irada. Gente, aqui fica a cozinha, ó. A cozinha que ficou um lugar para me assistir. E, gente, tá vendo aquela porta? Eu não mostrei ainda pra vocês. Aqui tem os nossos dois portais que levam para as duas dimensões. E aqui a gente tá na nossa caminha. E aqui em cima, gente, conforme eu fui liberando as coisas, eu fiz tipo uma academiazinha. Aqui, gente, tem a sala das câmeras. Mas não tá prestando que eu não instalei muito câmera assim. Mas hoje, gente, a gente tem muita coisa pra me mostrar aqui. E, gente, conheça a minha nova empresa, a Agência Warden. Davi, da onde que isso é a agência? Vou pular! Gente, demorou muito, mas olha como ficou a Agência Warden. Sim, tem um binóculo ó, pra ver as coisas. Tem aqui, como é que chama o nome? A mesa. O cubo. Aqui tem ó, as mesas das poções. Vou pular! Vem pra cá. Temos outra sala que tem o nosso computador. Bob, ligar. Amazing! Falando nisso, falta 24 horas pro Darth Vader chegar. Eu tinha me esquecido, gente. O Darth Vader tá chegando. Davi, eu tô com muita saudade. Onde é que você se meteu? Bichinho chato. É longa história. A, B, C, D, F, G, pau. Vem, vai vir. Derrotado com sucesso. Tanto de coisa que eu já liberei.
Tá lá em cima também, ó. Passei de... Não. Tá aqui. Nada não. Aqui, gente, a gente tem uma máquina que leva a gente pra outra dimensão. Mas não é aquela. Gente, a agência Warden. Como é que faz pra subir? Vai elevador! Espero que vocês tenham gostado muito da agência Warden. Eu fiz o meu melhor. E, gente, nesse episódio eu tenho que fazer algumas coisinhas porque... Gente, eu nunca mostrei pra vocês escalando o povoado do 6. Subindo. Eu vou vir aqui pra sala dos portões. Aqui tem até minha cama. Falando nisso, eu vou fazer uma playlist, onde eu durmo numa cama, no dia em outro, ó. Assim, ó. Pronto. Aí eu não sei. Pera aí. Deixa eu fazer uma coisa. Gente, agora eu mudei que as escadas são aqui dentro, mas são mais fora, não. Entrando aqui. Mamãe, bundle, eu escolhi esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. Já vamos entrando. Ah, falando nisso. Nesse episódio, eu não sei se vocês lembram, mas lá do outro lado do mundo é melhor pegar meu helicóptero. Vai, filho do Bill, vai, mulher do Bill, vai, pai do Bill, vai. Fala, pai do Bill, fala, senhor do Bill, fala, senhor do Bill, fala, pai do Bill. Tá muito famoso, bora, Bill, bora, filho do Bill, bora, sua madrinha do Bill, bora, bora, filho do Bill. Chegando aqui na nossa antiga casa. Quem lembra no Mormarraque? Acho que é aqui. É bem aqui. Que eu tive até um episódio esquecido de tampar. Gente, eu preciso pegar isso. Que nesse episódio eu tenho que passar na máquina. Esses cristais que, se eu não me engano, eu trouxe de outra dimensão. Bora, helicóptero! Peraí, sobe. Vou tampar aqui, gente. Porque agora a gente vai pro outro lado do universo. Bora, pai do meu. Bora, filho do meu. Bora, rei do meu. Esses cristais eu tenho que guardar com muita coisa. Eu vou pra casa. Regame casa. É aqui mesmo. Gente, da mesma forma eu ia escolher esse porco. Esse daqui. Trolei vocês. Agora. Meu Deus do céu. Tem um lugar. Não perceba que tá tudo destruído. Calma. Acho que não é do. Tem que tomar cuidado. O que aqui tá quebrado é tudo. Gente, eu aprendi mais a magia quando eu tava fora com o mago, que eu não vou falar como é o nome, que eu me esqueci. O nome da magia é assim: sai da. Vai explodir, sai daqui! Para isso, fecha. Pau! Será que funcionou? Funcionou, maluco!
agora eu vou voltar pra casa. Agora que eu tô aqui em carro, eu posso subir. Gente, eu voltei porque tinha um caminhão falando. Aí eu não queria atrapalhar o vídeo. Agora, gente, se der tudo certo, só sobrou uma ametista que tá ligado a esse portal. Exatamente, sobrou uma. E essa ametista é a mais rara. Porque agora eu vou colocar nessa máquina. Eu vou tirar essa máquina por um tempo. Eu vou desconectar ela para depois eu criar ela de novo. Porque com essa ferramenta a gente vai criar o nosso sabre de luz. Sim, o nosso sabre de luz. Fique tranquilo que daqui pros próximos. Falando nisso, gente, tem 2 vídeos por dia aqui no canal. Cadê? Vai ter. Falando nisso, eu tenho que falar uma coisa ainda nesse vídeo. É sobre o canal. Agora eu preciso pegar. Deixa eu ver. Vai faltar muito. Mas cadê? Não tem mais. Aí vai ser um problema. Falando. Nunca será um problema. Eu disse que não ia ser um problema. Opa, conectado. Então a gente vai jogar essa ferramenta bem daqui. E paf. Agora não tenho. Mas ela, ó, vocês estão vendo que sumiu. Eu coloquei ela até dentro, agora bora. Você pensou que tinha pausado o vídeo? Me diz aí, você pensou? Vocês caem. Caiu de novo! Vocês sempre caem nessa trollagem. Mas agora, se a gente abrir aqui. Gente, sabe de luz? Sabe qual cor? Azul. Quer dizer, vermelho. Agora qualquer bicho pode vir me atacar. Pode vir qualquer bicho. Gente, agora a importância que eu tenho pra dizer. Falando nisso, gente, essa ametista não vai mais prestar, não. Tá bom. Pra isso, custa quantos ferros? Aqui, 4. Custa. Que baratinho, não sei quanto. Falando nisso, agora eu vou ter que colocar isso em algum lugar. Mas só tem o carro mais que eu não.
o pau. Quem falou que eu não tinha um lugar pra esconder? Quem falou? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alguém falou? Se alguém tiver falado. E, gente, agora a importância que todo mundo tem que saber é que vídeo de móvel. Presta atenção. Pra depois você não errar a data e falar, Davi, você não gravou vídeo ontem, por que de móvel? Por que? Vai sair vídeo. Que dia é hoje mesmo? A partir da próxima semana a partir da próxima semana vai sair vídeo. Segunda, quarta e sábado. Presta atenção. Segunda, quarta e sábado. Presta atenção. Da próxima semana sai vídeo de mãe. Segunda, quarta e sábado. Presta atenção pra não errar. Segunda, quarta e sábado sai todo dia vídeo vídeo de... Eu me esqueci. Eu me esqueci o nome da série. Mas vai sair toda semana. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do novo tool e do meu novo sabre de luz, que eu vou queimar todo mundo. Uau! Não queimei essa. Vocês pensaram que eu ia queimar essa ovelhinha. Então é isso, galera. Até a próxima. E um beijão do da. Quer dizer. Tamo junto, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. E tchau, tchau. Fui.